fazer construir uma cidade à imagem da cidade santa de Lisboa. Do Rio Diocesas, porque esta igreja tinha mais poder, centralizava mais poder que Roma. Deus não mexe, Deus não muda, Deus é eterno. Temos episódios que não são apenas episódios poéticos, não é? Aqui houve cortes de amor. Ajudavam a barca a navegar e que a conduziam ao porto desejado.